Não. Você vê que a gente fica olhando só em cima, vermelhinho. É. Aí esquece de olhar. Mas o cara lá também que trocou pra mim não falou nada que ia ser vergonha. Eu tô trocado tudo. Então. E uma vez por ano você troca assim. Tá. Vou mostrar pra ele.